Salve, gamers! Suavidade com vocês? Quem fala com vocês sou eu, o gamer Gui Schuder, que agora, galera, vou jogar esse outro game retrô, World Fighter. Bora começar? Primeira pista. Bora, carrinho. Esse game, galera, é puro nostálgico. Os carros amarelos não saem do lugar. Opa, enchi um pouco mais o meu combustível. Já esse azul já sai do lugar. Ai, olha a pista, tem parada de acelerar. Se eu continuasse acelerando, meu carro ia explodir. Isso, vai para a esquerda. Ai, tem esse laranja aqui que também é um carro que sai do lugar. Dessa vez ele não saiu. Só pra poder dificultar. Olha lá. Só pra poder dificultar. Queria pegar o combustível. 1000 pontos. E aumenta um pouco mais o combustível. Mas não deu. Agora eu consegui pegar numa boa. Que bagulho é aquele? Lá de esquerda da tela. Vocês viram, galera? Era o que? O Superman? Ai, desgraçado. Ainda bem que parei de acelerar. Senão eu teria explodido. Vai pra lá, desgraça. Não, não. Ai, bati no caminhão. Achei que fosse pra poder pegar um também. 3, 2, 1. Ah, venci, galera. Consegui chegar ali, a chegada. Que beleza. Combustível já estava no final. Segunda pista. Vai pra lá, desgraça. Desgraçado, fez uma rodada no início daqui da segunda pista. Fez eu perder alguns segundos preciosos. Sai do lugar logo, isso. Não, não. Deixa eu vir pra cá, isso. Também que foi pra lá, vai pra lá, desgrama. Vamos, vou chamar esse caminhão não. Ai, para de acelerar isso. Ainda bem que parei de aceleração, eu teria explodido. Vai para qual lado? Isso, ficou paradinho. Não. Ainda bem que parei de acelerar. Ai, olha a pista. Parei de acelerar de novo. Ai, ainda bati nele. Ai, olha a pista de novo. Que bosta. Tô quase chegando. Tô quase cruzando a chegada. Consegui. Consegui, galera. Olha lá, faltam 10 de combustível do lado direito da tela. Terceira pista. Opa, na praia. Ai, essa pista é mais estreita. Lascou. Ai, não deu, galera. Não deu pra poder desviar o carro na curva. Isso, não saiu do lugar não. Sai do lugar não. Ai, eu acho que eu não posso correr muito não. Se eu correr muito, passar por esses carros laranjas e azuis, correndo, aí sair do lugar, se eu passar devagar, eles não saem. Eu acho que é isso, sei lá. Ai, vai ser difícil de eu passar aqui. Ai, parei de acelerar pra não explodir de novo. Mas eu preciso correr. Agora ele saiu do lugar. Fica paradinho isso. Ai, desgraça. Dessa vez não consegui não, galera. Apesar que tá falta pouco pra poder chegar na minha chegada. Ai. Ai, tirei tinta do carro. Passei, explodi, fiz explodir também. Ah, acabou o combustível. Ah, lascou. Acabou, galera, acabou. Combustível vazio. Game over, galera. Tem que continuar? Tem não, galera. Vou jogar mais uma partida. Esse joguinho, galera, é muito maneiro.
É muito nostálgico, como eu tinha falado no início do vídeo. Agora eu vou jogar que nem um bêbado. Vou jogar aloprado. Já que antes joguei certinho, cheguei só até a terceira pista. Já me lasquei. Isso, foi pro lado esquerdo. Vou até ficar aqui no meio da faixa. Em cima da faixa, melhorzão. No meio da pista, né? Em cima da faixa. Vai pra lá, desgraça. Bastante combustível ainda. Não! Para acelerar! Isso! Oh, não deu! Tá acabando o combustível, preciso pegar! Vem cá, carrinho! Ah, sumiu! Ah, perdi, galera! Ah, que bosta! Eu diminui a velocidade achando que fosse aparecer de novo. Aquele carrinho que aumentasse um pouco o combustível, além dos 1000 pontos que eu ganho, eu acabei me lascando. Vou jogar de novo. Bora, Gitchuder. Bora, piloto de fuga. Sendo que aqui nesse jogo não tem como ser piloto de fuga, não. Ai, já me lasquei. Antes eu tinha falado, galera, quando eu cheguei na terceira pista, que aqui esses carros azuis e os laranjas que saem do lugar, ao diminuir a velocidade eles não saem do lugar, e ao acelerar muito eles saem do lugar, mas eu percebi que não é isso. Percebi que alguns saem do lugar e outros não. Vai pra lá. Ai, desgraça. Ainda bem que eu tô com bastante combustível ainda. Pronto. Segunda pista de novo. Ai, quase encostou meu carro. Quase arranhou o pintor do meu carango. Isso, foi pro lado direito. Ai, tinha que fazer o bater nele, desgraça. Ai, olha na pista. Quase derrapei. Ai, desgraçado, velho. Ele tava quietinho. Tive a impressão que ele não ia sair do lugar. Tinha que encostar nele, né? Agora o erro foi meu. Ah, vai dar não. Já tá acabando o combustível. Opa, combustível. Ai, não. Que bagaça. Me lasquei, galera. Peguei de novo combustível. Mais outro combustível, vem. Deixa eu bater, não. Ai, como tive uma pequena esperança. E me lasquei. Game over, galera. Agora sim, galera. Não vou continuar, não. Mas deu pra poder jogar e mostrar pra vocês esse outro game retrô. Vou encerrar e voltarei em breve, galera. Em breve, galera, com mais outro game retrô. Tamo junto, galera. E partiu!